Parece que... Eu sempre falo isso, né? Eu sempre falo, caralho, mas... Por quê? Não, porque entrou depois. Não, não entrou depois. Entrou no mesmo dia. Que loucura é essa? Entrou horas depois. Mas tem essa coisa, ai, que o puxadinho, ai, que o puxadinho, puxadinho, caralho. É a mesma coisa. Agora, quando você... Quando você deu aquela gritada lá... Com na, Marcos. Botando o Marcos no lugar dele. Botou o Marcos no lugar dele. Na mesma... O Marcos sai. Aí depois você ganha o líder. Você ganha o líder, meu velho. Você tá com moral, viu? Acabou, não dá pra brincar. Né? E ainda é seu aniversário? Mano. É isso aí, ainda tem isso. Na cabeça deles, não dá pra brincar. Não dá pra brincar com ele. Não brinca com ele.